Obrigado, Ábia. André? Só uma consideração rápida, para não deixar para o final, sobre a formação do debate. Né? Porque é, a Papa Daniela comentou: será que vai ser possível a gente acrescentar coisas no manifesto? Né? E também sugiro certos temas aqui que não estão tão contemplados assim no manifesto como cidades, como a questão racial, como o debate, por exemplo, sobre a tolerância, que a Ábia acabou de falar, né? sobre a questão indígena. É, não tem como a gente mexer. No manifesto, tal como foi publicado na França, por questões é, óbvias, né? E também a gente tem o interesse, e isso foi um pouco diferente da estratégia do primeiro manifesto, de publicar o um manifesto sem ter um anexo com comentários, porque senão fica muito um, um livro que vai circular pouco, Porque fica muito grande. Então, o objetivo é fazer o um manifesto ser o máximo leve possível para circular. E o debate ser composto utilizando-se os canais institucionais que vocês também têm, né? eu acho que o debate tem que ser descentralizado, vocês têm as iniciativas que vocês podem fazer em termos de curso, mesa redonda, é, publicações e tudo mais, e também utilizando o ateliê também como um canal disso, com a tribuna, com o do Tempo, com podcast, fazendo mesas redondas e lives. Podemos fazer tanto pelo ateliê de humanidades, quanto apenas vejo vocês, até com parceria. E esse debate sendo composto, vai ter produções audiovisuais, e também vão ter produções textuais. Essas produções textuais depois podem virar livros que compilam esse debate. Né? Mas é importante que essas intervenções sejam feitas também dentro desse ambiente de debates e o ambiente também de publicações virtuais que faz que dissemine mais, difunda mais e chegue mais na esfera pública. Melhor do que pegar vários textos e compilar num livro que poucos vão ler, entenderam a estratégia. Então nesse caso é muito importante o debate ser amplo e também crítico. Eu acho que o um, um manifesto só vai ter sentido político também, se souber criticá-lo também, dizer quais são os limites. A questão racial foi evidente que é o é, é um limite do manifesto, e várias outras. Então, a gente também está sinalizando que um debate crítico sobre o manifesto é importante, não é somente fazer elogios impressionistas, é sim qualificar essa apropriação intelectual e política. Tá?